No domingo, eu estava dando uma volta de carro aqui pela nossa cidade para a gente dar uma voltinha. E domingo, como vocês sabem, é dia do churrasco, não é? E eu passei por uma casa de carnes, até bem conhecida, aqui de Porto Alegre, e tinha fila, gente. Era uma fila de mais de 20 pessoas para garantir a sua carne para o domingo. E daí eu me senti uma felizarda. Porque eu conto com os produtos do comércio de carnes Alfredo toda semana aqui na minha casa. Eu já mostrei para vocês e eles te entregam o produto e tu não precisa ficar na fila. Tem coisa melhor, são os melhores cortes, com a melhor qualidade e principalmente com os melhores preços. O comércio de carnes Alfredo entrega para os melhores restaurantes, melhores hotéis de Porto Alegre e bares. E agora entrega também para o consumidor final. E isso é uma facilidade para nós, porque tu já pode pedir a carne sem gordura, cortadinha do jeito que tu quer e sabe que está recebendo o melhor produto mesmo. Afinal, o comércio de carnes Alfredo está há 60 anos no mercado. Já imaginaram? 60 anos no mercado não é para qualquer um, né? Entrem no site do Comércio de Carnes Alfredo, que está com o site novo, lindo de morrer, aonde mostra direitinho os preços, o cardápio. Ali você tem todas as informações do Comércio de Carnes Alfredo. Você fica sabendo dos valores e também já pode fazer o seu pedido de teleentrega. O Comércio de Carnes Alfredo entrega na sua casa com toda a segurança. O produto já vem limpinho, prontinho para ser usado, e ali também a gente vê as formas de cortes que pode pedir. Simplesmente, ó, não precisa mais ficar na fila do açougue, porque o comércio de carnes Alfredo entrega na sua casa aquela carne para o churrasco de domingo. E sempre tem ofertas, né, gente? Além do preço maravilhoso, o comércio de carnes Alfredo toda semana faz promoções, faz ofertas, e a dessa semana, sabem qual é? Tem promoção de tatu, seja ele cortado em bifes ou então a peça inteira por R$19,90 o quilo. Muito bom, não é? Então peça já! Entre no site ou no Instagram do Comércio de Carnes Alfredo.